O pequeno índio tendo que se reinventar, né? Também. Qual é? Espetacular fazer isso. Eles têm que estar aqui nessa calçada. Ah, não tem terra, estão numa mesma praça pública de uma grande cidade. Tá. Isso aí já é, sabe? Mas pelo menos. Então é isso, pelo menos. Eu não deixo de fazer sofrer um pouco, porque as coisas estão de tal maneira, que tem que se ver. Nós vimos que não devia ter tantas máquinas de fotografia, e eu também estou tentando. Mas são os tempos. Mas tudo bem assim, né? Não é a hora de fazer com máquina. Sim, agora não dá. Não. Tchau. Depois da marcha, a gente tem que abrir o ar.